tá eu e o Aelcio aqui, a gente estava 1.200 metros acima das nuvens. Aí desligamos o motor, estamos indo só na lenta, só planando. O Aelcio tá ali, ó, a gente estava em cima daquelas nuvens. E aqui, ó, só planando por cima da cidade, há mais de 10 minutos com o motor desligado. No silêncio, no sossego, no ventinho batendo na cara aqui, ó, e apreciando essa paisagem, essas nuvens, essa paz, toda essa tranquilidade aqui, ó. Vai pousar na frente. Bora lá!